Nessa aula eu vou te mostrar como que cria esse projeto. Tudo feito com o Laravel Bootstrap e também Alpine. Eu tenho aqui a listagem de usuários com uma paginação aqui embaixo, um botão New User, clico nele. Se eu deixar alguns deles vazios ou, por exemplo, aqui no e-mail, não passar na validação colocando o e-mail válido, olha só os erros que vão aparecer, tudo em tempo real. E você percebeu que aqui em cima apareceu um loading? Tudo isso eu vou te ensinar nessa aula. Olha que interessante. E se... Cadastrou com sucesso, vai aparecer aqui em cima um User Created Successfully. E depois de três segundos ele shi, vai para cima, ele some. Volto aqui, na listagem, clico em Edit nesse máximo. Também tem uma validação. Deixa eu só atualizar de novo para poder voltar com os valores. Se eu clicar em Update, aparece User Updated Successfully. Tudo isso utilizando o Bootstrap. O Alpine e, obviamente, também o Laravel. Essa aula ela ficou muito legal, muito interessante, vai te ajudar pra caramba. Então deixa o like, se inscreva no canal e bora pro conteúdo. Como todo o projeto vai ser em cima do Laravel, eu vou instalá-lo e vou instalar na pasta Laravel mais Bootstrap mais AlpineJS. Eu abri o projeto aqui no VS Code, abro o arquivo .env e vou fazer a conexão com o um banco de dados. Abro o terminal, inicio meu servidor, vamos ver se está tudo funcionando. Abro web.php e vou criar duas rotas: a rota da página inicial e a rota para fazer a listagem dos usuários. E vou criar esses dois controllers, porque eu ainda não criei. Abro aqui uma nova aba. PHP Artisan make controller. Home controller. E vou aproveitar, claro, e já criar o user controller. Eu vou importá-los. Eu vou abrir primeiro o home controller. Criar o método index. Return view home. Que eu ainda não criei faço uma cópia desse index e abro o user controller coloco aqui vai ser users e vou passar já para dentro desse users vai ser users onde eu coloco o user o meu modo user que já vem aqui com a instalação do Laravel oh mas como eu quero fazer uma paginação paginate eu quero paginar com 10 usuários por página Abro aqui dentro de Resources, dentro de Views, eu abro o welcome.blade.hp. Eu tiro tudo isso, crio o meu próprio HTML e renomeio para layout. layout.blade.hp. Coloco aqui no título, vai ser laravel mais bootstrap, bootstrap 5 mais alpine js 3. Aqui no bootstrap eu vou pegar a chamada do CDN dele, já coloco aqui em cima a chamada do CDN dele. div.container. Essa div com a classe container, isso aqui é do bootstrap yield contents. E vou criar o home.blade.hp e vou criar também o users.blade.php Aqui no home eu vou estender Extends, extends o layout Section vai ser o contents E só coloco um h2 home E copio essa estrutura E coloco aqui no users Vai ser o users Vou lá no bootstrap novamente Procuro navbar Eu vou utilizar essa navbar, essa Navibar, que é a navbar mais simples que tem. É uma das mais simples que tem. Venho aqui no meu terminal, vai ser pega arts make components. então vou colocar essa navbar dentro de um componente, um componente chamado navbar. Criou, criou dentro da onde? Dentro de resources components, quer dizer, resources views components. Coloco a navbar aqui. Dentro de layout, aqui em cima do container, eu coloco o X navbar. Estou carregando esse componente. Vamos ver como que ficou. Beleza? É que claro, eu digitei errado. Aqui é yields. Vou lá no 9bar, altero esse href, altero esse link. Aqui vai ser users barra users e vou deixar esses dois links comentados, porque futuramente eu posso voltar nesse projeto para melhorá-lo. Então eu vou deixar comentado esses dois links da nave bar Clico em users, legal. Agora eu quero fazer a listagem dos usuários em uma estrutura um pouquinho mais bonito. Aqui, list, pego essa estrutura, vou lá dentro de users, coloco aqui embaixo. Vai ser for it for it users as user E só vou colocar o first name, não vou colocar last name, não vou colocar e-mail, nada disso, vai ser somente o first name. E eu quero colocar do lado desse, desse nome, eu quero colocar um botão um botão para editar o usuário, então vai ser button Edit class vai ser btn, btn pequeno, btn small e btn primary para ficar com uma cor azul. E nesse ali vai ser deflex para eu trabalhar com o display flex. Agora vai ser justify content between. Eu acho que assim ele fica legal. Vamos ver. Mas está faltando colocar aqui embaixo. Vai ser users perdão, Vai ser users chamando links. Você vai ver que ele vai ficar bem zoado. A paginação vai ficar bem zoada. Tá bem zoada, por quê? Porque eu tenho que trabalhar com o bootstrap. Se eu estiver trabalhando com bootstrap 5, eu utilizo o use bootstrap 5. Se for 4, é use bootstrap 4. Copio, vou lá dentro do app service provider, app service provider, lá dentro do boot. Importo o paginator, esse paginator, agora sim ele vai ficar mais bonitinho. <laughs> Olha a paginação aqui funcionando, beleza. E vou colocar agora embaixo do users, embaixo aqui desse users, desse H2 users, vou colocar um botão. Esse botão ele vai ser um componente, eu coloco dentro de uma div, vai ser xdata. Se você não sabe trabalhar com Alpine, dá uma olhada. No curso completo de Alpine que eu criei. É somente uma aula com um pouquinho mais de uma hora, onde eu explico bem em detalhes como que trabalha com o Alpine. Então, assista, por favor, aquela aula que vai te ajudar imensamente a entender tudo o que está acontecendo aqui referente ao Alpine. Então, eu criei um componente, new user, para criar um novo usuário. Vai ser uma class, btn, btn dark, para cá com uma cor preta. Certo, mas só que eu vou colocar aqui também. Vai ser uma class, um margin-bottom de 2, acho que tá bom, porque está muito colado na listagem dos usuários. Acho que tá bom assim. Margem Bottom 2. Agora esse botão eu tenho que ficar escutando o evento de clique dele. Coloco traço um clique ou somente um arroba clique, isso aqui eu expliquei lá no curso de Alpine. Dá uma olhada nesse curso de Alpine, o link está aqui embaixo na descrição. E, por enquanto, só vou colocar um console.log new user. Deixa eu só atualizar para poder pegar as alterações. Clico em new user. Não está funcionando. Por que, que não está funcionando? É óbvio que não está funcionando. Porque eu esqueci de instalar o Alpine. Por enquanto, no começo dessa aula, eu vou trabalhar com o Alpine importando... Aqui do CDN, e depois, na hora que tiver tudo pronto, eu vou separar e colocar em um arquivo separado. E vou para isso instalar o Alpine usando o NPM, colocando todo o conteúdo em um arquivo separado. Enfim, deixar mais profissional, mas por enquanto eu vou utilizar isso aqui. O CDN, vou lá no layout, coloco aqui embaixo. Agora sim, vamos lá. Atualizo, clico em new user, já pegou, já pegou o evento aqui. Tá vendo já pegou o evento e mostrou no console. Então se eu clico no new user, eu quero que abra um modal. Vem aqui no terminal. e coloco pega php artisan make make component vai ser modal user. Modal user. Certo? Agora vou lá no meu layout.blade.php e vou colocar aqui em cima: vai ser x modal user. Todas as páginas internas do, do meu projeto vão estar aqui. Então, se estão aqui, todas as páginas vão herdar esse modal. Agora, sempre que eu quiser abrir esse modal, vai ser a coisa mais simples e mais básica do mundo. Para abrir esse modal, eu tenho que despachar um evento, despachar um evento utilizando o dispatch. Eu já mostrei isso aqui, nunca é demais falar. Eu já mostrei isso aqui lá no curso de Alpine. Eu vou mandar um evento chamado open open user modal. Open user modal. Vou lá no meu modal, no meu modal. E vou colocar a estrutura dele. Eu vou pegar esse mais básico de todos, esse aqui. Colocar o modal e vou colocar esse modal dentro de uma div. Essa div vai ser o componente, então eu vou colocar nessa div um xdata, vai ser xdata igual. E vou escutar aquele evento. Qual evento? Esse evento que eu despachei, o open user modal. E para escutar o evento, eu coloco arroba open. User user.modal.window.window, ponto ponto isso aqui é importante, tem que colocar o ponto .window e só vou colocar um console console.log open modal. Agora se, se mostrar no console o open modal, quer dizer que eu enviei o evento com sucesso e peguei esse evento com sucesso também. new user open modal. E agora como que eu abro esse modal? Lá embaixo, lá embaixo, ele mostra como que eu abro o modal utilizando o código. Copio isso. E eu poderia muito bem colocar o código aqui, mas eu vou fazer o seguinte: eu vou chamar uma função, openmodal, que eu vou criar aqui dentro do xdata, vai ser openmodal, é uma função, console.log, openmodal. Você está entendendo o que está acontecendo aqui? Eu despachei o evento open OpenUserModal na hora que eu clico nesse botão, nesse new user. E no modal, eu estou escutando esse evento. Estou escutando o um evento. E na hora que ele escuta o evento, eu chamo o método, eu chamo a função open modal E chamando o open modal ele vai executar o que está aqui dentro. É isso que está acontecendo. Simplesmente isso. Eu vou pegar esse código. Esse código, não, ctrl-c, coloco aqui. Vai ser modal... O ID do modal eu vou colocar aqui vai ser ID igual modal user. Eu não vou colocar por exemplo modal new user porque eu vou utilizar esse mesmo modal para poder atualizar o usuário. Então vai ser modal user. Modal user eu vou tirar esse options porque eu não preciso. Agora eu vou colocar modal ponto na documentação, ele fala que quando eu trabalho desse jeito, eu posso pegar esse objeto e chamar esses métodos. Posso chamar o show, o hide, o toggle. Então, o show é para mostrar. E o hide, obviamente, é para esconder. New user. E não está funcionando. Por quê? Porque eu tenho que chamar também o JavaScript do modal. Porque, como eu estou tentando carregar através do código. O Modal do Bootstrap eu tenho que importar o JavaScript dele, vem no layout embaixo aqui do Alpine. Agora sim, new user e apareceu. o Modal olha que legal, mas ele tá aparecendo de uma forma bem brusca. Tá vendo? Eu quero que apareça de uma forma mais amigável, de uma forma mais suave, então coloco logo depois do modal aqui eu coloco o fade. Olha como que ele vai aparecer muito mais leve, muito melhor. Isso é muito bom, né? Então agora dentro do modal, aqui dentro do modal, eu tenho que colocar um formulário. E para não perder tempo, eu já deixei prontinho um formulário. Deixa eu só tirar tudo isso e coloco esse formulário. Onde? Aqui embaixo tem o create user, tá vendo? E na hora que eu estiver editando o usuário, eu vou ter que alterar para UpdateUser. Mas isso é assunto para daqui a pouco. Tenho um formulário. Vamos ver como ficou esse formulário. Se ficou bonito, se ficou feio. É, dá para o gasto. <laughs> dá para o gasto. Beleza. Mas agora tem que dar um jeito de ligar esses inputs a uma propriedade aqui no xData. Para fazer isso, eu utilizo o xModel. xModel igual e no XData eu vou criar um objeto. E dentro desse objeto eu vou colocar o first name, o last name, o e-mail e também o password. Agora venho no first name e coloco o seguinte: olha que interessante, eu coloco user.firstname. E vou fazer a mesma coisa para o last name, para o e-mail e também para o password. Pronto. Agora cada um desses inputs estão ligados a essas propriedades, o first name. Ao name e assim por diante. Se eu voltar e clicar, não vai aparecer nada de diferente, mas como o input está ligado a essa propriedade, eu venho no name Se eu colocar Alexandre, se eu deixar preenchido Alexandre, veja que vai vir preenchido aqui Alexandre. Então, vou fazer o preenchimento aqui para na hora que eu for testar, eu não ter que ficar toda hora digitando. Aqui vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tudo preenchido certinho. Beleza? Na hora que eu clico no botão de Submit, eu tenho que, claro, submeter o formulário. Venho dentro do form aqui. Vai ser x-on, dois pontos, Submit. Vai ser igual, igual o quê? Send. Mas eu vou colocar aqui também um Prevent. Prevent agora vai ser Send vírgula send console.log vai ser send request send request create user send request e como que eu vou mandar a requisição eu vou mandar através da fetch api const response igual await como a fetch api trabalha com promises então eu vou usar o async await. Então, se eu estou trabalhando com await, a função tem que ser async fetch. A URI que eu vou mandar vai ser user com o tipo de requisição post, post. Por enquanto, com o header application/json, o content type claro. E o body, eu vou tirar isso e vou mandar somente o this para você ver que vai dar problema, porque para eu mandar as informações do formulário, eu tenho que dar um jeito de transformar essas informações em uma string. Eu não posso mandar esse objeto desse jeito. Eu tenho que transformar em uma string. Mas vou mostrar para você daqui a pouco como que faz isso. Eu coloco um console.log no response. Response. Correto. Eu vou lá no web e crio uma rota. Vai ser o user com tipo de aquisição post. Vai ser o user. .store Abro o user controller, crio o método store e vou fazer a validação. Como que eu faço uma validação? Validator igual validator. Esse validator, dois, opa, dois pontos, dois pontos, vai ser make, eu vou fazer uma validação. Esse request all, ele pega essas essas informações aqui do body. Então pega tudo ali do body. As regras vão ser o first name required, o last name vai ser required, o e-mail ele vai continuar do mesmo jeito e o password eu vou colocar o tamanho mínimo de três caracteres. Vou colocar de 8 não, vai ser de três. Se o validator fails, se falhar a validação, o que, que eu quero fazer? O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que retornar um JSON com todas as mensagens de erro. Então, eu coloco aqui um return, Response. JSON. Onde eu coloco aqui erros. Preste muita atenção, erros. Esse erros aqui eu posso colocar qualquer coisa, não precisa ser erros, pode ser qualquer coisa. E se eu passar o Validator Errors, all, ele vai retornar todos os erros, mas ele vai retornar todos os erros sem índices. Ele não fala para qual campo que deu esse erro. Então é um pouquinho estranho. Posso fazer o teste até, claro. Aqui eu esqueci de colocar o código. O código que eu vou enviar vai ser o código 400, o status 400. Eu vou deixar o last name vazio, clico aqui em create user, venho no rede, retornou 419, tá vendo? 419, page expired. Eu poderia colocar lá na lista de exceções do cross site request forgery essa rota user mas eu quero mandar o token. Eu preciso mandar o token do Cross-Site Request Forgery. Eu vou abrir na documentação e vou procurar CSRF. Como que eu faço para enviar o token do Cross-Site Request Forgery através de uma requisição Ajax? Eu coloco lá no meta, lá em cima do layout, lá no layout, lá no meta eu coloco esse meta. Onde ele gera o cross-site request forgery. Eu vou colocar um id para ele. Token. Eu coloco esse underline, underline token. Para ter certeza absoluta que não vai ter nenhuma... <laughs> nenhum id nesse projeto com o mesmo nome. Porque token é bem... Bem utilizado. Então, esse token é somente aqui do meta. Aqui do header. Volto aqui no... Cadê? No modal. E como que eu pego esse token const token igual document ponto query selector eu não vou trabalhar com o name desse jeito eu poderia trabalhar com esse name mas eu vou fazer o seguinte eu vou colocar vai ser token onde eu estou pegando o content o atributo content porque o valor o valor está aqui está aqui no content está aqui nesse content o token está no content eu só vou colocar um console.log nesse token para você ver que realmente está vindo esse token. Está vindo o token do jeito que eu preciso. Clico em create user, vem aqui no console, create user, olha o token aqui. Na documentação ele fala que eu tenho que mandar no header isso. Então eu coloco isso, faço o token. Agora sim, ele não vai dar mais aquele erro de 419. Page expired, ele vai dar o erro da validação. Eu espero, espero muito. Deixa esse aqui vazio. Create user. Retornou status 400, está vendo? status 400. Clico, olha a resposta que ele retornou. erros errors? Esse errors, o que que é? Exatamente esse erros é exatamente esse erros é E retornou os erros aqui e percebeu que os erros que ele retornou, primeiro, foram todos os erros, então não está fazendo a validação. Mas ele não está falando, por exemplo, esse aqui, de qual campo que é esse erro, nem esse aqui e nem esse aqui. Então, como ele está pegando a validação, como ele está fazendo a validação de todos os campos, quer dizer que aqui no request, nesse request all, ele não está pegando, não está pegando isso, esse body. Então, tem que dar um jeito de transformar esse objeto user em uma string, JSON.stringify. Agora sim. Vamos lá. Você vai ver que ele vai retornar. Deixa eu só deixar isso aqui vazio. Create user. 400. The password field is required. Então, ele está fazendo a validação somente do password. É isso mesmo. Porque é só o password que eu deixei vazio. Então, ele está pegando aqui. Ele está pegando aqui os campos. Os campos que eu estou mandando através do body. Mas ainda ele está mandando, nesse formato, o índice zero. Eu quero que o índice seja o nome do campo. Então, ao invés... De eu mandar o all, eu mando o get Messages. Bem melhor. E-mail, mensagem, password e a mensagem. Pronto. Então, se eu estou pegando agora as mensagens de erro, é muito simples vir aqui. E colocar as mensagens de erro diretamente no formulário. Eu vou criar uma propriedade, uma propriedade chamada errors. que eu vou iniciar como um array vazio. Eu vou fazer if response ok. O que, que significa esse ok? Quando a requisição retorna com status 200, quer dizer que está tudo ok. Então esse ok, essa propriedade ok é true. Se não, é falso. Eu vou deixar esse aqui vazio create user retornou o status 400 e perceba que a resposta tem esse ok tem isso okay, aqui que está com falso por quê porque o status veio 400 mas agora se o status for 200 quer dizer que deu tudo certo tá tudo ok status 200 e o ok true deu para entender então se tá tudo ok Beleza, mas se não tiver tudo OK, eu vou colocar let data igual ao wait response.json. Fazendo isso, colocando esse response.json, agora esse data, ele vai retornar vai retornar com todos os erros. Olha só. Olha só que legal. Password, enfim, erros. Lembrando que esse Errors, você sabe o que, que é, eu já falei. É esse nome Errors aqui. Vai ser this.errors igual data.errors. No template aqui, eu vou colocar embaixo. Sabe que embaixo fica bom ou fica bom aqui em cima? Eu vou colocar aqui embaixo. Vai ser um if. Vai ser. É esse. Eu queria que ele pegasse o if do, do alpine. Não tá pegando o if do alpine. Vai ser xif. É, não tá pegando. Então vai ter que ser na mão mesmo. Vai ser xif. Xif. Se errors ponto, errors ponto name. Se tiver o force name no errors. Então eu vou colocar um span. Eu acho que o span tá bom. O spam. Uma class text traço errors vai ser um x text errors, ponto name porque você sabe que quando tem um erro, por exemplo, na validação do first name no Errors, aqui no Errors, no Errors ele vem com o name e a mensagem. Vamos ver se vai funcionar. Deixo aqui o first name vazio, clico em create user, apareceu aqui embaixo. Mas, é, não ficou legal. <laughs> não ficou legal. Quer dizer, a mensagem apareceu legal, mas só que, primeiro, não está pegando a formatação. É na text-errors, perdão. É text-danger. text, danger. text danger. E esse, isso aqui, seria melhor colocar aqui em cima. Agora sim, vamos ver. Deixo vazio. Create user. Ah, agora ficou melhor. Ficou ali do lado. Eu vou inspecionar de novo para você entender o que está acontecendo? Clico em Create User. Deixa eu só também colocar um console.log para você lembrar. Console.log data. Eu vou deixar o first name vazio. Clico em Create User. Agora a validação veio com o first name. E eu guardo erros. eu guardo esse erros, esse erros aqui, eu guardo esse erros aqui na minha propriedade erros aqui nesse errors. Então agora esse diz erros tem tudo o que está aqui dentro desse erros tem tudo isso aqui então se pega tudo que tem dentro desse erros tem o first name daí eu posso fazer a verificação se o erros existir mostra ele e vou fazer a mesma coisa para todos eu coloco aqui no last name eu coloco aqui embaixo para o e-mail e também coloco aqui embaixo para o password obviamente tendo que alterar os nomes já coloquei todos Vamos ver agora se vai pegar todas as validações, deixar esse aqui vazio, esse aqui vazio, colocar um e-mail que não existe, e eu vou colocar menos de três caracteres. Create user, todas as mensagens de erro, tudo funcionando certinho. E se você quiser colocar um tempo para sumir essas mensagens de erro, caso teve essas mensagens de erro, você pode fazer o seguinte, coloca um setTimeout, theseErrors igual um array vazio. Depois de três segundos, todas as mensagens de erro elas vão sumir. Vai ser new user. Create. Depois de 3 segundos, vai sumir. E sumiu. Deixa eu só alterar o título aqui do modal. Vai ser user. Perfeito. Porque ficar com o modal title aqui fica bem estranho. Então, a validação a validação está funcionando. Está funcionando certinho. Olha só. Está funcionando certinho. Mas esse caso. Não teve erro, se cadastrou com sucesso. Eu não vou de fato fazer o cadastro aqui. Aqui você faria o cadastro utilizando o Laravel, mas eu só vou colocar um return. Vai ser response.json. Aqui não vai ser message, vai ser success. User created successfully. Perfeito, agora volto aqui no modal. Se deu tudo ok, deixa eu só colocar um return para não vir aqui para baixo. Eu vou criar uma propriedade. Embaixo desse errors vai ser success. Vai ser uma string vazia. This.success vai ser igual. Claro que eu tenho que fazer isso aqui ó aqui dentro. Então, eu acho que seria melhor eu fazer isso aqui aqui em cima. E fazendo ali em cima, ele vai servir tanto para o if... Como também para o Errors. Eu não preciso fazer essas duas vezes. Eu acho que assim fica melhor, né? Então, eu coloco data.success. Eu só vou colocar o console.log no data para você ver que ele vai retornar o success. De novo, eu vou inspecionar. Tá tudo ok. Create user, objeto, success, user created, successfully. Agora, guardou aqui nesse de sucesso. Venho no meu. aqui no meu formular, no meu modal coloco o template, um xif xif se si. success só vou colocar no span class, text text vai ser não vou colocar text, não vou colocar um alerts. alert alert vai ser success onde eu só vou colocar um x text vai ser igual a success Beleza e também claro eu vou colocar um text center break não text center para centralizar porque do jeito que tá, ficou bem estranho ficou bem lá na ponta esquerda bem melhor bem melhor mas só que se cadastrou com sucesso eu quero que depois de 3 segundos esse modal ele, ele suma, suba ele suba então eu coloco um set timeout set timeout Vai ser o dis.success eu vou colocar como vazio para assumir a mensagem de success e vou colocar vai ser dis.modal.rides mas não está vindo esse modal eu vou criar uma propriedade uma propriedade chamada modal vai ser um objeto vazio agora vai ser ponto .modal, modal agora como eu estou dentro do mesmo objeto eu posso utilizar o modal aqui diz ponto modal height, entendeu e coloquei quantos segundos eu coloquei três segundos né vamos lá create depois de três segundos vai sumir. sumiu foi para cima ele sumiu de novo olha só create user user created successfully e vou também colocar nesse axis eu vou colocar uma class vai ser margin top de dois dois não vai ser três porque está muito colado. Só atualizar. Está muito colado. Agora sim. Agora ficou bem melhor. Muito melhor. Perfeito. Então eu já estou fazendo a validação. Já estou fazendo o cadastro corretamente. Agora eu preciso na hora que eu clicar nesse Edit, tem que aparecer o modal. Também o mesmo modal. Se você quiser trabalhar com um modal diferente para não ficar é, deixando tudo junto, claro que você pode fazer isso. Obviamente que você pode fazer isso. Mas eu vou fazer tudo no mesmo modal. Volto aqui no Users, no Edit, eu vou, no clique, mandar o mesmo evento, Open User Modal, mas só que eu preciso mandar junto com o evento o usuário que eu quero colocar dentro do modal. Então eu venho aqui e coloco User. Pronto. E como que eu faço para poder pegar essa informação no Dispatch? Eu já mostrei para você lá no curso de Alpine, o link está aqui embaixo na descrição. Então estou escutando, vai aqui no Open Modal, aqui no OpenModal, Modal eu vou colocar aqui em cima Events, um Event, e só vou colocar um console.log nesse Event. Clico aqui em Edit, clico aqui em Edit e não está funcionando, está acontecendo alguma coisinha aqui. Vamos lá, no Users, é claro, é claro, perdão. É que eu não transformei isso aqui, eu não transformei nada disso aqui em um componente do Alpine. Eu tenho que transformar. Eu vou colocar uma div, essa div eu vou transformar em um componente do Alpine. Agora sim, clico em Edit, apareceu aqui o evento tudo certinho, mas só que esse evento aqui, veja que tem dentro dele esse detail. E esse detalhe é exatamente o que eu preciso, tá vendo? Nome, quer dizer, o e-mail, o first name. Beleza. Então agora eu venho aqui e coloco this.user, preste atenção, this.user igual event.detail. edit. Já tá funcionando, tá vendo? Já tá funcionando aqui certinho. Clico no Yuri já está funcionando certinho, mas só que se eu clicar de novo no new user, os nomes padrão, os nomes aqui padrão que eu coloquei, os valores padrão, eles sumiram. Então tem que fazer uma lógica para verificar se eu cliquei no edit ou se eu cliquei aqui no new user. Eu vou colocar if ponto object object .quiz no event.detail event.detail detail. Event .detail, detail. Ponto lente, se tiver alguma coisa. Se tiver alguma coisa nesse event.detail, daí sim eu vou colocar o valor aqui no desuser. Daí eu vou alterar o conteúdo aqui desse desuser. Vamos ver. Edit, beleza. Clico em new user. Ele ainda está aparecendo. Está aparecendo aqui o máximo. Vale... Não retornou mais vazio, mas só que ele está retornando o valor antigo do desuser. Clico no Yuri, apareceu Yuri. Não que eu clico no user, ele volta com Yuri. Porque o Yuri é o valor atual do disuser. Para contornar esse problema, eu vou criar aqui dentro de JS, eu vou criar uma pasta chamada alpine e vou criar um arquivo chamado state, state.js. let user igual e vou colocar o first name, last name, e-mail e password. Não control c Coloque os valores iniciais. Lembrando que em um projeto real você não iniciaria os valores com esses nomes. É claro, com esses valores. É claro que, claro que não. Export vai ser user. Mas só que como que eu vou resgatar esse state aqui? Não tem como eu vir e importar. Não tem como eu vir aqui e colocar, por exemplo, import user vai ser from. É, user não, vai ser o state.js, não posso fazer isso, não tem como fazer isso. Agora que vem a parte onde eu vou pegar todo esse conteúdo aqui e colocar em um arquivo separado, eu vou instalar o Alpine pelo npm, tiro isso, eu venho no Alpine em installation, venho aqui embaixo, copio esse comando para instalar o Alpine, venho aqui no terminal, coloco esse comando. Lá dentro do app.js eu vou colocar tudo isso. Vou colocar lá dentro do app.js, coloco aqui, beleza. Agora volto dentro do layout, porque eu não preciso mais carregar o Alpine, aqui embaixo, não preciso mais carregar aqui, porque eu estou trabalhando direto. Quer dizer, eu, tô, eu, impor, eu vou importar esse Alpine. Aqui dentro do app. Tá, mas onde que eu vou carregar esse app? O app está sendo carregado no vite, lá no vite.config.js aqui. Então agora eu venho dentro do meu layout, dentro do meu layout e coloco a chamada do vite aqui em cima. Eu já gravei uma aula sobre o vite no Laravel. O link eu vou deixar aqui embaixo também na descrição. Vai ser vite. Onde eu vou passar? Agora não lembro exatamente como que é o caminho. <laughs> Então eu vou pesquisar aqui rapidamente, vai ser vite. Eu não lembro exatamente como que é o caminho. É .resources. É esse, é esse. Então eu coloco aqui, então tá carregando o CSS, web.css e o web.js. Então estou importando o Alpine e vou criar também dentro de Alpine, eu vou criar um novo arquivo chamado user.js. Vai ser export default e eu vou trabalhar aqui com uma arrow function e essa arrow function tem que retornar um objeto. Por que, que tem que retornar um objeto? Porque aqui você sabe que ele pede um objeto, tá vendo? O xdata ele pede um objeto. E agora eu vou pegar todo esse conteúdo, todo esse conteúdo que está dentro desse xdata e coloco aqui. Vamos ver se deu algum tipo de erro. Não deu. Agora sim, eu posso vir aqui em cima e colocar import. Import vai ser como que é o nome do state, mas só que é o user, né? É o user, é isso mesmo. Import user from state.js. Agora o valor inicial vai ser user. User dois pontos user. E você sabe que no JavaScript quando o índice e o valor eles são iguais, eu posso ficar com somente um deles. Eu posso tirar esse. Perfeito. Mas mesmo assim você vai ver que vai continuar o mesmo problema. Deixa eu só voltar aqui, eu vou atualizar primeiro. Vamos ver se vai funcionar. <laughs> ah tá, não vai funcionar por quê? Porque tem que rodar o npm run dev. E para rodar o npm run dev, eu tenho que rodar o comando npm install. Porque na hora é que você instala o Laravel, você tem que rodar o comando npm install. Eu acho que eu já tinha rodado esse comando. Agora eu coloco o npm run dev. Rodando o npm run dev... Ele vai iniciar o VIT. Ele vai iniciar o VIT. Perfeito, agora vem. Atualizo. New user. Está funcionando. Deixa esse aqui vazio. Create user. Olha só. Agora eu vou clicar nesse Benício. Apareceu ele aqui. Na hora que eu clico new user, ele ainda aparece. Agora vem a parte onde eu vou ter que colocar bem aqui um else. Então se. Não tiver nada no, no event.detail, o que, que eu coloco? This.user vai ser igual user. O valor inicial do user, que é esse user aqui. Entendeu a lógica? Agora, para ficar mais amigável, vai ser this user igual. Deixa eu só tirar isso. Aqui vai ser assim, aqui vai ser assim. Posso tirar isso, posso tirar isso. E vai ficar muito melhor dessa maneira. Muito melhor, né? Olha só. Olha o que, que virou isso. Muito melhor. Se eu deixar desse jeito, ainda vai dar problema. Por quê? Porque eu esqueci de tirar isso aqui. Esqueci de chamar exatamente essa função. Venho dentro de app, coloco aqui, vai ser import. Vai ser aqui embaixo do Alpine. Vai ser import. Eu vou importar o user from alpine user. Agora eu coloco o window.underline, underline, user. Esse underline, underline é uma opção minha. Vai ser igual, igual user. Agora venho no modal e coloco o underline, underline, user. Tá funcionando, perfeito. Olha só, deixa aqui vazio. Create User, está funcionando. Na hora que eu clico no Benício, beleza, na hora que eu volto no New User, ele volta com o que era, com o valor atual dele, o valor inicial dele. De novo, eu clico aqui, depois eu clico aqui. Mas e se, olha só, eu clico, deu um erro, deu um erro aqui na validação. E na hora que eu fecho e abro, por exemplo, esse. A mensagem de erro ela sumiu. Mas ela sumiu porque eu coloquei o set timeout ou não? Eu vou tirar. Aqui o set timeout, vem aqui. Tiro o erro do set timeouts aqui, ó. Tiro. New user. Deixa esse aqui vazio. Create user. Deu erro. Volto aqui no Benício, tá vendo o um erro aqui? Então por isso que é importante você colocar um set timeout, caso dê algum erro. Para não dar esse problema, agora na hora que eu clico aqui na validação, será que vai fazer a validação ou não? Bom, ele pode até fazer a validação, mas só que ele está enviando para o endpoint errado. Ele está enviando para o endpoint para criar o usuário e não para atualizar o usuário. Vem aqui dentro do user e tem que colocar uma lógica. A lógica vai ser o seguinte: se, preste atenção, se. Disuser.id, ou seja, se existir o ID no user, quer dizer que eu quero atualizar. Tá, mas por que isso? Porque o valor inicial, o valor inicial, você sabe que não tem o ID. Espera ah, aí. É esse state, perdão. Você sabe que não existe o ID. Eu já iniciei com esses valores. Não existe o ID. O ID só vem quando eu quero atualizar. Só vem quando eu quero atualizar. Então se dis. User.id vai ser let endpoint vai ser igual barra user barra update e o tipo de requisição o method vai ser igual a put else vai ser somente user e o tipo de requisição vai ser post ou eu já inicio desse jeito já inicio desse jeito Daí eu altero aqui o endpoint, altero o methods. Altero aqui para o endpoint. E altero aqui também o method. E você sabe que quando o índice e o valor eles são iguais, eu posso ficar com somente um deles. Pronto. Mas agora tem que vir aqui no web e criar. Vai ser user update. O tipo de aquisição vai ser put. update, vem no user controller e crio o public function update. Faço a mesma coisa, a mesma validação, faço literalmente a mesma coisa, é lógico que no mundo real você mudaria ali o update, faria aqui o update, mas só que na hora que eu quero fazer, na hora que eu vou fazer o update, eu não quero atualizar o password, então vou tirar o password daqui, vamos ver se vai funcionar, inspecionar, Aqui no rede, clico em new user, create, apareceu certinho, apareceu, mandou requisição aqui para o user, é isso mesmo, olha só, retornou aqui certinho. Mas agora se eu clicar nesse create, apareceu user created successfully, vamos ver, peraí de novo. Create, ele está mandando para o update, é isso mesmo, então ele está mandando para o user update, mas só como não tem erro nenhum na validação retornou que foi cadastrado com sucesso, mas agora eu vou deixar vazio aqui o last name, clico em create user e já apareceu aqui a mensagem de erro e depois de três segundos a mensagem de erro ela some. E você percebeu que o password aqui embaixo está aparecendo? Então se eu quero atualizar o usuário, eu não quero que o password apareça, eu vou ter que fazer uma lógica e também aqui no update vai ser user updated successfully. lá no meu modal aqui embaixo no password eu vou fazer uma lógica template se user x if if se existir o id no user quer dizer que eu quero atualizar isso você já entendeu então, se eu quero atualizar, eu não quero que apareça o password. E a validação do password eu já tirei lá no user controller. Você percebeu que eu tirei aqui a validação do password. Não estou mais validando a senha. Clico em edit. E também aqui eu tenho que colocar dentro dessa div, dentro desse template, somente um elemento. E dentro desse um elemento, daí sim eu posso colocar o label, posso colocar tudo mais. Pera aí. If user, perdão, if not user ID If not user ID Agora sim, clico em edit Já sumiu E se eu clicar aqui em new user Aqui, agora está aparecendo E eu quero que o nome do botão Ele seja alterado Se eu estiver cadastrando Eu quero que apareça create user E se eu estiver atualizando Eu quero que apareça update user E para isso eu venho aqui E faço a mesma lógica Que eu fiz ali em cima. E como o Alpine não tem o um else, pelo menos por enquanto não tem o um else, vou fazer o seguinte. Se existir, ou melhor. se não existir o ID, quer dizer que eu quero cadastrar. Então eu coloco aqui, create. Se não, eu coloco update, mas será que não tem uma maneira mais amigável de fazer isso? Vamos ver. Aqui no button eu vou colocar um X. Text vai ser igual se o user.id existir. Se existir o user.id, vai ser update: user. Se não, vai ser create: user. Espera aí, agora sim. New user, beleza, create: user, edit, update: user. Muito bom. Mas tem uma última coisinha que eu quero fazer. Na hora que eu clico em Create ou Update, se a requisição demorar, como que o usuário vai saber que está fazendo a requisição? Como que ele vai saber? Eu tenho que dar um jeito de sinalizar em algum lugar que a requisição está sendo feita. Eu posso colocar aqui no botão, eu posso colocar uma mensagem aqui em cima, posso fazer o que eu quiser. Aqui no user eu vou colocar... Processing, processing false. Na hora é que eu clico em send, vai ser this.processing igual a true. Posso vir aqui no modal, no modal, e vou colocar aqui junto com o success. Faço uma cópia, então se tiver processing, processing, processing. Daqui dentro eu poderia, por exemplo, colocar um spinner. Vamos ver se eu consigo baixar um spinner. Será que aqui o Bootstrap, lá nos ícones, ele tem um spinner? Vamos ver. Vai ser os ícones spinner. Não tem um spinner. Acho que não tem, não tem. Então eu vou dar um jeito de baixar um spinner para poder colocar ali para ficar rodando, para ficar bem legal. E eu achei esse site aqui onde eu posso copiar. O SVG tá vendo aqui ó. Copy eu vou pegar esse loading e coloco aqui dentro. Então, se estiver processando, o user create <laughs> ele, tá um... <laughs> ele tá um pouquinho grande, <laughs> ele ocupou tudo. Então, eu vou ter que colocar dentro de uma div. Essa div eu vou colocar aqui uma. Vou colocar direto a estilização aqui. style igual, width vai ser de 100 pixels. E um height. O um height aqui vai ser também de 100 pixels. E coloco esse SVG aqui dentro. Vamos ver agora. É. Tá ali ó. O loading. Eu vou centralizar isso. Vai ser class. Igual, text center. Eu vou colocar 50 e 50. Eu acho que tá bom demais. 50 e 50. Aqui é center. É, tá ali, ó. Carregando, mas agora tem que dar um jeito de fazer sumir, né? Mas ele não tá centralizado. Percebeu que não tá centralizado? <laughs> ele tá ali na ponta, pulando, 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 mas não tá centralizado. Esse text center não funcionou muito bem. Então o que eu posso fazer para centralizar esse cara? Centralizar. Text center. Eu vou fazer o seguinte, eu vou copiar isso, então control X. class igual a loading. Abro o app.css, porque você sabe que o app.css está sendo carregado pelo Vite. Então eu coloco loading. Vai ser o width de 50 pixels, o height 50. Um texture align, text align center. Aí está aparecendo, mas não está centralizando. Bom, essa parte centralizada, vou deixar por sua conta, porque isso aqui não é muito a minha praia. Eu vou tentar a gente fazer sumir esse loading. Venho aqui e coloco aqui embaixo, coloco this.loading igual a false. E também se der algum tipo de erro, eu coloco o loading false. Aqui dentro do set. Se bem que se eu colocar dentro do set timeout, não sei se vai ser uma boa ideia não. Vai ser aqui fora mesmo. E o loading aqui também vai ser fora. Beleza. Só atualizar, pera aí. É... Então loading fallo. É load não, é processing. Processing. Agora sim. Apareceu, mas já sumiu. <laughs> Apareceu, mas ele já sumiu aqui, vamos ver. Apareceu, mas já sumiu também. Beleza, é isso mesmo que eu quero. Mas seria legal se, eu, se ele centralizasse, né? Ficasse bonitinho ali, mas infelizmente não é a minha praia deixar para você fazer essa parte. E aí, gostou? Gostou da aula? Deixa o like, se inscreva no canal e se puder deixa um comentário aqui embaixo para aumentar o engajamento da aula e aumentar também o engajamento do canal. Um abração e até a próxima aula.